Você já pensou em conhecer todos os segredos do Minecraft? Ou pelo menos algumas curiosidades? Então fica aí porque eu vou te mostrar alguma delas neste vídeo. Não se esquece também de deixar o gostei e compartilhar, porque eu prometo que pelo menos uma você não sabia. Pelo menos uma não. Umas quatro tu não sabia. Que eu vou te mostrar hoje no vídeo, tá bom? Já deixa o like aí e compartilha com um amigo seu pra chamar uma galera aí, tá bom? Então vambora começar os segredos e curiosidades do Minecraft. Bom, vamos lá. Tem uma casa aqui. Isso aqui não é um segredo do Minecraft, tá? Eu não sei porque tem uma casa aqui. Ah, não, peraí. Flash está aqui entre nós. E aí, Flash? Tudo bom, papai? Ah, galera, pra quem não conhece, o Flash é o nosso cientista que arruma todas essas curiosidades. E, Flash, o que você tá fazendo nessa casa aqui? Pode me explicar, meu filho? O que você tá fazendo nessa casa? Não? Não. Ah, tá bom. Beleza, tranquilo. Eu acho que ele faz algumas coisas aqui dentro que não deveríamos saber, né? Eu tô com um pouco de medo agora. O que você vai mostrar hoje? A primeira curiosidade, ou o primeiro segredo do Minecraft. É o item esquecido do Minecraft? Que negócio esquisito. Por que ele foi esquecido? Se você lembrar, ele não é mais esquecido, né? Se eu não me engano, eu acho que eu sei o que você tá falando. É aquele item... Ah, eu já sei. Agora eu entendi. Esse item aqui, eu tenho certeza absoluta que você nunca viu no Minecraft. Eu tenho certeza... Ó, você vai comentar se você já viu ou não, tá? Aqui, ó, tá na minha mão. Aí eu sei que vai comentar. Ah, mas stick eu já tenho. Calma. Esse daqui é o debug stick. Não é um stick normal. É um stick diferenciado. Como esse stick funciona? Basicamente, quando você aperta o botão direito, ele muda os blocos. E não é mod, tá, gente? Isso aqui é um Minecraft vanilla. Não tem mod dentro desse Minecraft que eu tô jogando, tá, gente? O negócio é assim mesmo. É muito legal. Legal. Como vocês podem ver, é só apertar com o botão direito e ele aparece true ou false. Que basicamente ele tá usando esse bug. Lembrando, tá? Esse item aqui, ele não dá pra conseguir no survival, tá? Ele precisa ir em comando. Então você não vai conseguir pegar ele em survival. Você vai ter que fazer um comando no chat pra poder fazer esse item aqui, tá bom? Voltando. E ele pode fazer outras coisas também, ó. Por exemplo, aqui, ó, ele pode abrir os vidros, ó. Que maneiro. E ele pode fazer assim, vários blocos. Ó, no chão ele consegue mudar a cor do chão. Na porta, o que que ele faz na porta? Caraca, moleque! Caraca, olha a porta, véi. Você sabia disso? Tu não sabia disso, né? Ó, você prometeu pra mim que se você não soubesse nenhum, você ia deixar o gostei. Deixa o gostei, porque dá um trabalho descobrir essas coisas, tá bom? Olha, esse daqui ele aumenta um ladinho aqui, ó. O cercadinho ele fica com uma pontinha. Deixa eu ver se tem mais alguns itens aqui. Tem. Ah, lembra. Ah, olha! A placa ele muda a rotação. Olha. Mano! Isso aqui não é Minecraft com mods, velho. Tem alguns que ele não consegue. Por exemplo, aqui ele não consegue mudar o bloco de slime. Vamos ver se animal ele muda. Ó, true. O que foi true? Vamos ver o porquinho. Porquinho! Não, tá, o porquinho não dá pra mudar nada. Eu acho que animal não dá pra mudar nada, família. Somente alguns blocos. Vamos ver se a gente consegue pegar mais um. Ah, não, não, Flash, que isso? Cara, a gente só pede like, né? Mas é porque é importante, tá? Vocês não têm noção. Tem duas coisas que é muito importante. O like e o abraço de vocês, velho. É isso. Mentira, não dá pra abraçar, né? Não dá, não dá. Foi mal, desculpa. Bom, família, agora a gente vai pra segunda curiosidade, ou segundo segredo do Minecraft. O primeiro eu já achei muito top, velho. Esse item aqui, depois a gente pode, se vocês curtirem mais esse vídeo, eu posso fazer uma parte 2 só usando, só vendo quais itens ele consegue mudar, tipo, vendo todos os itens do Minecraft. Então vocês precisam deixar nos comentários se vocês querem que eu testo com todos os blocos de Minecraft. Vocês decidem. Vamos para o segundo agora, né, Flash? Vamos lá. Círculo de fogo. Olha lá. Se eu apertar esse botão, funciona? Olha lá! Ah, papai, agora... Mano, que maneiro. Tá se formando um círculo de fogo, velho. Olha que maneiro isso aqui. Lembrando que a gente tá fazendo no Minecraft vanilla, tá? Não é um Minecraft com mods. Então isso é mais top ainda, porque não é no Minecraft com mods. Que aí mod dá pra fazer isso. Nossa, mas é meio... Olha... Quando eu giro assim... Ah, aqui pega o fogo inteiro. Caraca, deixa eu tentar ficar aqui dentro. Que maneiro, tá fechando. Nossa, velho! Olha lá! Olha lá! Um círculo de fogo no Minecraft, cara. Cara, olha isso, rapaziada. Tá dando muito lag. Flash, desliga esse negócio, Flash. Velho, tá travando tudo. Deixa eu quebrar aqui. Nossa, eu explodi tudo. Foi mal, Flash. No! O negócio explodiu tudo, rapaziada. Caraca, família, velho. Mano, explodiu tudo. Desculpa, Flash. Perdão, cara. Não, não, vou te falar. O primeiro é muito maneiro. Esse daqui, eu duvido que você já tenha visto esse hackzinho aqui do Minecraft. Duvido. Tenho certeza que você não deve ter visto. Se você já viu,
Fala que não viu. Vambora, flashzinho. Temos agora o terceiro, só que, ó, como eu falei, família, é o seguinte. Se você não deixou o gostei ou não se inscreveu, se inscreve no canal, tem vídeo todos os dias. Todos os dias tem vídeo. Se inscreve pra você acompanhar, tá bom? Tá, o Flash agora vai mostrar o terceiro hack de Minecraft, ou a terceira curiosidade, que é o quê? Ó, tem gol... Ih, agora vai ser com um golfinho, cara. Qual que é o nome desse, Flash? O nome desse daqui é Super Velocidade. Ô, peraí. Tu vai ensinar em Super Velocidade? Que é isso, pai? Mas entendeu? Você é o Flash, cara. Entendeu? Meu Deus. Tá, que é isso daqui que você vai me dar? Olha, uma Netherite Boots que tem Soul Speed e Deep Trip. Se eu não me engano, esse efeito aqui de Soul Speed quer dizer que toda vez que eu tenho... Ah, eu já sei. Toda vez que tem esse bloco aqui, ó, família, o de Soul Sand, eu fico mais rápido. É isso, ó, tá vendo? Ah, eu vou ficar aqui correndo e o golfinho vai me dar mais velocidade, não é? Caraca! Aqui, ó, é isso mesmo, velho. Caraca, moleque doido. Mano, família, eu tô tendo velocidade do golfinho e de correr nesse negócio. Mano, a próxima série de Minecraft que eu vou fazer um desse, velho. Cara, mas é muito rápido, velho. Olha isso. Vamos contar quantos segundos, vai. É tipo uns 2 segundos? Não, no máximo um, né? 1 segundo. Mano, gostei disso aqui, ó. O que que ele fez então? Só pra explicar pra galera de casa. E atenção, se liga aí que é hora da revisão. Família, ele usou o Soul Sand. O Soul Sand, quando você corre em cima dele usando essa Netherite Boots, você ganha velocidade e ele usou o efeito do golfinho. É, e aí o golfinho também dá velocidade. Então eu tenho 2 efeitos acontecendo aqui. O de velocidade do golfinho e velocidade normal, que é das botas. Cara, e se eu botar de speed também? Se eu tacar uns speed em mim? Pera aí. Deixa eu ver um negócio. Deixa eu tacar de speed em mim. Será que rola ou é o mesmo? Ah, você me deu aqui, ó. Não, é a mesma coisa, né? Tá. Não, são 3 speeds, então. 2 do efeito e 1 da botinha. Caraca, velho, muito bom. Ô, galera, na próxima série de Minecraft, eu vou fazer esse daqui. Certeza, mas é certeza, cara. E, família, eu vou dar um bônus pra vocês de casa agora. Esse daqui não é pra ser feito, é só pra vocês dar uma olhada mesmo, porque esse daqui foi feito com um código, então não é um hack do Minecraft. Mas, basicamente, ele pegou o portal aqui, só pra mostrar pra vocês. Esse daqui é o portal do Minecraft, né, aquele do The End. Só que, em vez de colocar os olhos, colocou a cabeça aqui e colocou diamante. Então, as cabeças de Steve e embaixo, diamante. Pra poder fazer isso é com código, tá? Eu não vou mostrar pra vocês, porque eu acho que muita gente não vai fazer. Mas, basicamente, você coloca o código aqui na command block e aí ele vai criar esse portal aqui no meio. E se você pular, ele vai pro The End. Aqui, ó. Ei, pai. Aqui, ó, tamo no The End, família. Só que agora que é pra voltar que ferrou, né? Como é que eu vou voltar pra casa? Flash, onde eu vou voltar, meu filho? Ih, deu ruim, velho. Mano, deu muito ruim, família. É, vocês viram que deu ruim pra nós, né? Como é que eu vou voltar agora pra casa? Cadê o Ender Dragon? Eita, prima. Achei o Ender Dragon. Se você quer que eu volte pra casa, deixa o seu gostei, compartilhe. Tá aparecendo agora na tela outro vídeo pra você poder... Clica, velho, é sério, clica no último vídeo, é muito importante, velho, se você clicar agora, você sabe que você vai ganhar um abraço do Baixa Memória, então clica no próximo vídeo aí pra assistir, venha todos os dias no canal Baixa Memória, tamo junto, fiquem com Deus, vocês são incríveis, obrigado pelo apoio e é nóis, que isso? E se você quiser ver mais coisas, até o próximo vídeo, tchau família, falou! Dá tchau, Flash, tchau! Quack.